Olá pessoal do YouTube, grande abraço, seja bem-vindo ao canal Rei do Mel. Hoje pessoal, nós estamos no apiário número 9, vamos fazer aí uma melada, né? Vamos tirar o mel se tiver, vamos molhar as caixas e tudo mais. E aí você vai estar acompanhando passo a passo. Também tem umas iscas PET que a gente vai analisar se entrou os enxames. E aí vai ser top da galáxia, certo? A gente vai fazer esse processo, tirar o mel, olhar os enxames, como é que está o desempenho. E você vai ficar junto conosco, certo? Mas antes de tudo, quero agradecer a Deus pelo crescimento do canal e também, né, agradecer a você pela inscrição no canal, certo, pessoal? Então você que não se inscreveu, faça isso, venha junto conosco no canal, venha fazer a sua inscrição, já deixa a sua curtida e também compartilhe com seus amigos esse vídeo, certo? Então a gente vai pro apiário e você nos acompanha. E a turminha aí vai ficar curtindo o chimarrão. Certo? Só esperando o mel, a gente já volta com o mel aí daqui a pouco, certo, pessoal? Bom, no apiário número 9, né, foi colocado algumas iscas PET, essa aqui de 5 litros. Uma canudo, pessoal. Faz o bico tipo o bico da chaleira, ó. Essa é a tal da canudo, certo? O plástico verde é só para não pegar a chuva, né, mas é o plástico preto por baixo, pessoal. Vai dar uma olhada aqui, são tudo caixas fora do nosso padrão. E como a gente pegou agora perto já do verão, né, da principal colheita do mel, então preferi não mexer. Mas a minha ideia aqui, pessoal, é mexer em todas as caixas, colocar os ninhos tudo corretamente, né? Olha só. Estão recém começando a pôr mel em cima. A gente vai deixar assim, não vai mexer aqui. Certo? A gente vai para outra caixa. Pessoal, olha o estado aqui, pessoal. Vai fazer a abertura. Tem bastante mel. Só que eu vou dividir esse enxame, pessoal. Esse enxame ele ficou sem melgueira e já era forte lá quando a gente veio no outro dia. Então olha só a situação aqui. Olha aí, na última ripa não depositaram nada. Aqui não foi feito a. É, eu acho que não. É, foi. A gente vai ver como tá esse ninho aí. Isso, dá um pause. Chegamos, pessoal, na outra caixa, né? Tô com meu macacãozinho pequeno hoje. Olha só a chuva, pessoal. Vamos ver aqui. Opa! Aí, ó. Olha só. Fazer elas descerem. Então, no mês de janeiro, pessoal, aqui eu vou fazer pelo menos 3 divisão com essas colmeias. Você vai sair com farra. A pena que não deu para colocar no padrão ainda. É muito em cima do laço, né? Mas é assim que estavam melando, pelo menos as caixas, né? Olha só, pessoal. Que coisa séria. Acho que a aranha desceu. Faz anos que
Não faço mais esse tipo de serviço. Tem que fazer descer essas abelhas. Tava um pouco torto, né? E não tem como tirar sem mão dura, né? Mas fazer o que, pessoal? O apicultor que lidava aqui antes, ele tinha visão só de tirar mel, né? Eu tinha visão de outra coisa. Ok? Eu só quero falar que essas colmeias aqui, pessoal, ela pertencia ao antigo dono da terra aqui, né? Se chamava Lindo Vetorello. Então, um homem muito sábio na apicultura, né? Fez as caixas tudo padronizado, né? As tampas, tudo certinho. O telhado, tudo com... Depois eu vou mostrar um detalhe, né? Do telhado, para não acumular formiga embaixo da telha. E cepo firme. Só que aí o que veio depois mexer aqui começou de fazer esse processo aqui, né, pessoal? Mas o antigo dono, né, que já é finado, ele era um homem muito inteligente nessa parte aí, porque ele tinha bem caprichado, dá pra ver aí pelo manuseio, né? Eu particularmente tenho pavor de fazer esse tipo de demelação aí. Mas é isso aí, pessoal, a gente vai, para encurtar o vídeo, vai dar um pause. Vai acelerar porque tá vindo a chuva, pessoal. Certo? Só. Então, o resultado de duas caixas. Foi cortadas os favos, né? Então, agora em diante, a gente vai fazer algumas divisões e já colocar tudo no padrão, né? Com arame na melgueira. E na próxima safra já vai ser na centrífuga. Então, é isso aí, pessoal, né? Encerrando o vídeo aqui. Não deu para filmar o processo porque... Pra quem corta os favos e coloca no balde, sabe a lambuzeira que dá isso, né? Então a gente filmou o que foi possível, certo, pessoal? Só que a turminha continua aqui ainda, né, pessoal? Tá todos aí no mate, na bolacha, certo? Então é isso aí, pessoal. Grande abraço, fique com Deus aí. As nossas orações continuam por todos vocês. E se inscreva no canal aí, você que não é inscrito. E os demais, já um forte abraço e até o próximo vídeo.